também usar na minha irmã. Você não tem mais a fumadora? Não, tem que usar minha fumadora, eu não tenho usado. Você não tá machucando. Ele não tá interagindo. Não me dá, eu tenho que botar. É, pra lembrar desse momento. Yeah. Ah, eu fiquei chamando de no berço. Isso, pode jogar. Muito bem, Bernardo. High School Musical. Um mês, Tati. Quem diria, né? Chegou vivo. Papai, saudável. Eu vou fazer 10 anos. O papai e a mamãe. O vovô. O tio. A titia. O mate. Luca. Todo mundo junto. Aê. E a Sara. Aê. A Sara. Mãe. Ah, oh, Sara lá. Yes. Sara's here. Sara's here too. Just ate a lot. É seu agora?